Aí quando Legal. eu marquei para juntar, agora são 4h29. Agora virou Bonito. Um abraço. Prazer, Fernando. Pois é, eu nunca fiz isso também, né? Tô. É bem isso, eu tô achando diferente também. Ué. É. Ah, já tá tudo que... Não, não vai apagar o que a gente tá falando? Não. Não dá pra recomeçar? Ah, tá. Ah, tá. Não, não tinha entendido. Não tinha entendido com tanta clareza. Tá ótimo. Conheço a Lu desde a época que ela estava na graduação, faz muito tempo. Ela não envelhece? Falei para ela. O Cristiano também. Eram colegas, né? Sabe quem é? Te formou em que ano? 2011, por aí? Eu tô com a memória boa, viu? Tempo. Tá melhor que a URGS, o ambiente. Tá melhor que a URGS, o ambiente. Hã? Bonito. Ela me mostrou que se escreve em qualquer lugar aqui, né? Bom. Não, mas ficou muito bonito o prédio. Não tinha vindo aqui. Iluminado. Certo, obrigado, gente. Tchau. Passo para lá?
Acho que a apresentação eu preparei para uns 40 minutos. Não é nada. Passo para lá? Tá. Obrigado. Boa tarde, pessoal. Agradecer o convite da professora Luciana, tá? O meu artigo é mais na área de investimentos, em finanças, tá? Então, tem uma metodologia chamada pairs trading, tá? Que é uma metodologia de arbitragem estatística, tá? E tem um método tradicional que é chamado método da distância, e o objetivo era comparar com um método baseado em cópulas, tá? Onde a parte ali mistura foi uma ideia que eu tive, tá? Então, um pouquinho da história do que seria o pairs trading. Tá? No início da década de 80, tá? um grupo quantitativo foi montado no banco Morgan Stanley, tá? Que era, e os principais nomes eu coloquei ali, Jerry Bamberger e Nunzio Tartaglia. Tá? Eles eram, o Bamberger é um cientista da computação e o Tartaglia é um astrofísico. Tá? Outro membro famoso do grupo era o David Shaw, que ele é também formado em ciência da computação. Tá? Ele montou um hedge fund que é dos mais famosos hoje em dia, tá? O D.E. Shaw. Tá? Então, eles montaram esse grupo trouxe muitos lucros para o banco Morgan Stanley, catapultou a reputação do banco, tá, em Wall Street na época, tá? Então, pairs trading faz parte dessa parte de arbitragem estatística, tá? E também algorithm trading, tá? Essa parte algorítmica seria uma consequência ali dessas ideias, tá? Onde eu vou fazer as transações em alta frequência, tá? Rapidamente, tá? Para pegar qualquer ineficiência do mercado. Tipo, compro em Nova York hoje, agora, por 50 dólares, vendo em Hong Kong daqui a alguns segundos a 50 dólares e 50 centavos. Tá? Então, em curtos espaços de tempo, pegar essa ineficiência. Tá? Essa seria a ideia. E, claro, a parte algorítmica é muito mais rápida que o ser humano. Tá? Porque tu tem um robô lá fazendo isso em alta frequência. Tá? Ok? Muito bem. Então, o pairs trading, tá? Esse foi que vem lá da década de 80, tá? É uma estratégia dita contrária, tá? Significa que eu vou fazer uma transação casada entre dois ativos, tá? Compro uma e vendo outra ao mesmo tempo, tá? Então é chamado de contrarian por causa disso, tá? Então a ideia eu tô buscando pegar essas ineficiências aí do mercado, tá? Para gerar lucros fora do padrão, tá? E
a ideia, eu vou confiar na ideia de que existe uma reversão à média, tá? Que esses dois ativos eles são cointegrados, tá? E que se houver alguma diferença temporária, a gente chama de spread, tá? Entre os preços normalizados lá do ativo, tá? Que em algum momento essa diferença vai voltar para uma média histórica, tá? Essa seria a ideia. Então é um ataque, tá? É algo bem planejado, tá? É algo bem planejado para pegar essas ineficiências ali e ganhar, ter um lucro em cima da, digamos, da hipótese ali de eficiência do mercado. Tá? Muito bem. Então, um desenho aqui para a gente enxergar bem o que eu estou falando. Tá? Tenho aqui dois pares de ativos, digamos. Tá, o preço A e o preço B. Na verdade, as transações são feitas com os preços normalizados. Tá? Mas, digamos que fosse, para ter uma ideia, isso daqui. Tá? Então, eu tenho o ativo A ali e um ativo B, e imagino que, digamos que eles são cointegrados, tá? Tem um equilíbrio de longo prazo. Exemplos, Petro 13, Petro 4, Vale 13, Vale 5. Tá? Não pode o preço, né, o retorno, preço normalizado lá de um ativo, subir 1% ao dia enquanto o outro está parado. Né? Eles têm uma diferença, né, de preços normalizados histórica, um valor médio. Tá? Então, a ideia seria o seguinte, acreditando que existe essa diferença, tá? quando isso abrir mais do que uma determinada distância, tá? Eu vou fazer uma operação casada. Eu vou vender essa ação aqui que se valorizou acima de um determinado valor, sendo que eu não tenho esse ativo na minha carteira, eu alugo ele, tá? O aluguel é bem baixo, preço de um aluguel, eu vou, alugo, faço a venda nesse exato, alugo e vendo ele automaticamente, né? E com essa venda, com o dinheiro dessa venda, eu compro essa daqui que está subvalorizada, digamos, má apressada, digamos, tá? Abaixo do valor. Quando esse spread ali retornar para um valor de equilíbrio de longo prazo, eu desfaço a operação, tá? Essa daqui que eu comprei, agora eu vendo, com esse valor, eu recompro a outra e devolvo as ações alugadas lá para o dono. Tá? Qual é meu lucro nisso daqui? Se isso acontecer, eu vou ter um lucro exatamente do spread. Essa estratégia é considerada, tá, na maioria dos casos, neutra ao mercado. Ou seja, ela funciona quando o mercado estiver subindo, caindo ou andando de lado. Que tu ganha exatamente no spread. Por exemplo, digamos que aqui era 10 o preço e aqui era 5. Caiu para 8 e caiu para 4. Tu fez uma venda a 10, quando tu recomprar 8, tá? Tá, tu fez a venda a 10 e comprou a 5. Agora está 4. Tu comprou a 5, vai revender a 4. Tu perdeu 1. Mas tu fez a recompra aqui a 8 e tu tinha vendido a 10. Tu ganhou 2. Então, nessa operação, mesmo as duas caindo, uma de 10 para 8 e a outra de 5 para 4, tu ganhou R$1. Tá? Então, o raciocínio é análogo para quando estiver crescendo ou quando estiver andando de lado também. Basta o spread ali diminuir, voltar para um equilíbrio de longo prazo. Agora, é claro, vou passar para o próximo, tá? Então, é claro que isso daí tem um risco. Eu vou comentar ali no final do slide, tá? Então, só a definição ali, né, envolve uma posição casada, que a gente chama de go long and go short, tá? Tu compra uma e vende a outra, tá? Acreditando que existe um movimento, que existe uma distância ali de longo prazo, tá? Que ela vai retornar, vai reverter essa média histórica de longo prazo. Se não reverter, daí eu vou ter perdas. Se não convergir, divergir, tiver uma tendência, daí não, daí eu vou ter uma perda, tá? Características. Neutro ao mercado. Tá? Essa ideia, estiver subindo, ou estiver andando de lado, ou estiver caindo, eu ganho se reverter a média. Tá? Autofinanciável, no sentido de que eu não preciso ter o ativo em carteira, eu vou alugar ele, então o meu custo é muito baixo para implementar a estratégia. Tá?
eu não sei exatamente quanto é que é o aluguel, tá? Mas é algo assim, 1% ao ano, não, 2%, não passa muito disso, tá? 0,40% a 6% ao ano, né? Ao ano. Vocês podem me interromper se quiserem no meio, não sei se é possível isso. Ah, tá certo. Como quiserem, tá? Fiquem à vontade. Criptógrafo, que eu sei que ele é um cientista de computação formado por Stanford. Aí eu não sei exatamente. Eu estou focado na parte de pair trading aqui, tá? Então, a ideia seria explorar o comportamento, né? Se os pares estão cointegrados, se houver essa reversão à média, eu ganho no spread. Tá? Risco? Tem, que eu acabei de comentar com vocês aí. Tá? Se não houver essa reversão à média, se por um acaso o preço das ações começar a divergir, tiver uma tendência, é claro que eu vou, né, eu não vou ganhar nada, vou perder, porque eu vou ter que fechar essa operação em algum momento, e com um prejuízo. Tá? Ótimo. Tá? Então, o método mais popular, tá? Tem um artigo, a primeira versão desse artigo é de 1998, mas só foi publicado em 2006. Tá? É Gatev e outros dois professores de Yale. Tá? Gatev era um aluno de doutorado em Yale. Tá? E eles utilizaram a distância entre os preços normalizados, uma distância euclidiana. Tá? Para captar essa ideia de que os ativos estão mal apressados lá. Tá? Bom, de acordo com esse artigo aqui de 2014, o método da distância, que é baseado numa medida única e fixa, tá? Tem uma natureza multivariada normal. No caso, com dois ativos, bivariada normal. Tá? Ou seja, essa distância ela é fixa, tá? E ela seria uma medida alternativa, uma medida de associação linear. Coeficiente de correlação. Tá? Então, um desenho aqui para falar da distribuição normal bivariada. Tá? Essa aqui é a função normal bivariada, tá? Densidade normal bivariada. Tem o desvio padrão de x, de y, tem que ser maior ou igual que zero. Coeficiente de correlação, ali o rho, entre menos 1 e 1. Tá? Então, basicamente, a única medida de dependência que tem entre x e y é o rho. Tá? Então, sabendo o rho, eu consigo captar toda a dependência entre os dois ativos. Então, a distância tem uma característica semelhante, porque é uma medida única. Tá? Tá aqui o desenho. Tá? A gente pode... a gente tem a ideia que isso daqui não reproduz os fatos estilizados do mercado. Tá? As caudas não são tão pesadas, a variância condicional... No mercado é assimétrica, onde tem os retornos mais negativos ali, nível de preços, né? É diferente da parte positiva, então ele não pega a dependência temporal não linear, tá? Correlação só mede a dependência linear, tá? Entre dois ativos. Aqui uma curva de nível, né? Para a gente ver que não tem nenhum tipo de dependência caudal ali, tá? É simétrico e não tem, e é a mesma coisa para qualquer local, tá? Então, quem sabe a gente constrói um método mais sofisticado para captar essas dependências não lineares? Essa era a nossa pergunta. Tá? Muito bem. Um pouquinho atrapalhado aqui com a... Deixa eu chegar mais. Então, a coeficiente de correlação linear, tá? E descreve a dependência se... Descreve perfeitamente, porque a única medida de dependência é se a distribuição for normal bivariada ali. Tá? O que ele não capta? Dependência caudal. A gente tem caudas mais pesadas, né? Fatos estilizados no mercado. Tá? E assimétricas. Parte negativa é diferente. A variância condicional da parte positiva. Tá? Então, o que vai acontecer? Uma única medida de distância fixa tende a não captar bem a dinâmica desse spread. Tá? E, consequentemente... tende a iniciar e fechar os pares, tá? Essas minhas operações de entrada e saída ali, né? Go long and go short, em posições não ótimas. Tá? Teoricamente seria isso. Tá? Opa. Em 2013, um artigo propôs uma outra estratégia,
Tem outras, tá? A que eu estudei nesse artigo era essa daqui, tá? Baseado em cópulas, tá? Para captar essas coisas não ótimas aí, tá? Para eu conseguir encontrar, fazer as minhas operações em posições um pouco melhores, digamos assim, tá? Muito bem. Então, Teorema de Sklar, 1959, tá? No slide seguinte já vai ficar mais claro o que diz esse teorema, tá? Mas, basicamente, ele mostra o seguinte, ó, uma função de distribuição multivariada pode ser decomposta, tem uma medida de dependência aqui, a função cópula, tá? E funções de distribuição univariadas. O que vai acontecer com isso daqui? Vai facilitar muito o meu trabalho, vai me tornar muito mais flexível. Porque estimar algo multivariado é mais complicado do que estimar funções univariadas. Tá? Então, vejamos o seguinte. Ó, se eu tirar, voltar ali para o anterior, se eu tirar a derivada parcial em relação a x1, ao vetor aqui, x1 e xd, tá? Eu vou encontrar minha densidade multivariada. Tá? Vai ser escrito isso aqui igual mesmo. Tá? Pode ser escrita dessa maneira. A multivariada pode ser escrita como um produto das univariadas e estimar funções univariadas é muito mais fácil do que estimar uma função multivariada. Tá? E o que sobrar depois que eu estimar essa parte aqui, a gente chama de dados filtrados, vai ser simplesmente uma medida de dependência. E essa medida de dependência a gente testa. A gente pode modelar dependências caudais inferiores, superiores, simétricas, assimétricas, de vários tipos diferentes. Tá? Existem várias funções. Tá? Então, ó, em termos práticos, eu vou estimar aquela distribuição multivariada em duas partes. Primeiro, eu vou estimar essa univariada. Como é que eu estimo isso daqui em séries temporais? Um modelo simples, por exemplo, poderia ser um Armagarch. Tá? E o que sobrou, os dados filtrados depois dessa estimação, eu vou estimar essa medida de dependência. Tá? Então, vejamos aqui. Ó, que eu já falei. Tá? Então, em termos práticos, é isso. Ó, qualquer função, aqui eu li é forte, ó, qualquer função de distribuição multivariada pode ser escrita em função daquele produto de marginais e uma medida de dependência. Tá? E a vantagem disso é que cópula capta não apenas estruturas lineares, capta não lineares. Eu posso colocar na minha matriz de correlação, entre aspas, que não é correlação propriamente dito, tá? A dependência que eu quiser, a que reproduza os fatos estilizados do mercado. Ah, mas qual que eu escolho? Na verdade, a gente pode testar várias e ver qual que se ajusta melhor aos dados. Tá? Então, uma tabelinha aqui para vocês entenderem, ó, qual era a ideia. Ó. Distância é o método tradicional. Tipo de associação que captura? Linear. As marginais, as distribuições marginais gaussianas, normal. Cópula, esse método. Linear e não linear. Mais adiante tem um slide deixando isso claro para vocês. Marginais, nenhuma suposição. Seja muito mais flexível. Tá? Os dados que eu utilizei nesse artigo, tá? 25 anos, tá? Eu peguei as ações pertencentes ao SP500, de julho de 1990 a dezembro de 2015. 6.426 dias, dá um total de 1.100 ativos, tá? Porém, eu não uso os 1.100 ativos ao mesmo tempo, eu uso 500 a cada período. 1.100 é o total, porque tem ações que vão saindo do índice e outras que vão entrando. Tá? Isso foi feito para eliminar o que a gente chama de viés de sobrevivência. Não vou manter na minha base quem saiu do índice. Tá? A ideia era só quem estava no índice. Eu baixei esses dados na Bloomberg e depois eu fiz algumas regressões lá utilizando os fatores de fama French que eu peguei no site do Kenneth French. Tá? Esses dados. Bem, como é que é feito o método da distância? Tá? Então, eu vou formar um par. Tá? Esse par, a gente vai utilizar preços normalizados. Eles começam valendo 1, esses preços. Tá? E eles se desenvolvem, tá?
de acordo com o retorno do período anterior. A gente normaliza os preços, todo mundo um no início, e daí o preço no segundo dia depende do retorno do dia anterior. Tá? E daí é calculada uma distância euclidiana desses índices, desses preços normalizados. Basicamente é isso. Tá? Durante um período de 12 meses, que é chamado de período de formação. Isso é o tradicional. Tem muitas escolhas aqui que são ad hoc. Tá? Isso é o tradicional da área de pairs trading. Um período dito de formação, onde tu vai fazer as tuas estimações de 12 meses. Tá? Esses períodos são divididos assim, ó, de janeiro a dezembro, tu tem uma janela móvel de 6 meses. Janeiro a dezembro ou julho a junho. Tá? É feito o ajuste, é claro, por dividendos, splits e outras ações corporativas, tá? Para evitar, né, esse tipo de coisa. Bom, feito isso, calculado esses preços normalizados, a gente vai calcular essa distância euclidiana e vai procurar aqueles que têm a menor distância entre si naquele período de 12 meses. Nos próximos 6 meses, eu vou fazer transações com os pares que tiverem essa menor distância. Tá? Então, tradicionalmente, se utiliza 20 pares na literatura. Esse é um valor bem padrão. Qualquer artigo de pair trading vai aparecer 20 pares. Vou pegar os 20 com a menor distância e vou transacionar nos próximos 6 meses. Tá? A transação nunca para de acontecer, gente. De janeiro a dezembro eu faço o cálculo, transaciono de janeiro a junho do outro mês. Só que aqui no meio tem uma outra janela, julho a junho, que daí vai recomeçar de julho a dezembro do outro mês. Então, nunca para essas transações. Tá? O que eu fiz? Alguma coisa diferente que eu fiz? Eu não estava satisfeito em usar apenas 20, eu utilizei um número maior, 5, 10, 15, 20, 25, até 35. Peguei 7 valores ali em volta do 20. Tá? Os pares a gente pode fazer resseleção. Tá? Quando termina uma transação, recomeça. Tá? E se por um acaso eles abrirem de novo uma determinada distância, tu recomeça a operação, compra uma, vende a outra. Tá? Transação é feita nos 6 meses subsequentes, que é chamado de período de transação. Tá? E no artigo, aquele básico, no tradicional, no GATEV, tá? Essa posição vai ser aberta quando os preços, esses normalizados, abrirem por uma diferença de mais de 2 desvios padrão. Onde esse desvio padrão aqui é calculado no período de formação. Tá? A gente tem uma estimativa, tá? Para esse valor. E eu fecho os pares quando isso retorna, reverte a média, se cruzam. 0 desvios, digamos assim. Tá? Muito bem. Tá? Então, o cálculo na metodologia é feito assim. Ó, o retorno lá do meu par, tá? É o retorno da posição comprada, menos o retorno ali da posição vendida. Tá? E aqueles valores ali vão se ajustando, como eu comentei, de acordo com os retornos do período anterior. Tá? Elas vão andando ali, né? Aqueles preços. Daí, quando abrir lá um determinado valor, eu fecho a operação. Abro a operação, perdão. E daí, quando elas reverterem ali, tá, eu fecho a operação. Tá? Os preços normalizados. Tá? Na literatura, a gente costuma utilizar 2 formas de investimento. Capital dito comprometido e o capital totalmente investido. O comprometido é mais realístico. Exemplo, eu tenho R$100 e quero trabalhar com 5 pares apenas. R$1.000, digamos. 1.000 dividido por 5, 200. Tá? Então, R$200 estão comprometidos para cada par. Se um par não tiver um sinal de começar a operação, aqueles 200 ficam parados. Ou tu investe numa renda fixa ou algo de alta liquidez. Tá? Okay? Já o capital totalmente investido, se der sinal para abrir um par e os outros 4 não deu sinal, tu joga todos os R$1.000 naquele par. Aí, se abrir um segundo, tu teria que cavocar outros 1.000 para colocar naquele segundo, ou dividir 500 para cada um. Tá? Então, é algo um pouco mais
não tão realístico como que as pessoas operam no mercado. Tu tem um valor ali, tu não tem como criar novos valores ali, tá? É claro que a tendência é esse caso aqui te dar um valor maior lá quando tu for fazer os cálculos, porque o teu dinheiro nunca fica parado. Tá certo? Perfeito. Tá? Transações que não convergirem vão ter uma perda, porque quando acabar aqueles 6 meses, eu tenho que fechar ela automaticamente lá no final. Tá? O que vai acontecer com isso? Se eu tiver perda, eu vou ter a cauda esquerda vai ser mais pesada. Tá? Que é o que eu chamei ali de, né, cauda pesada à esquerda. Então, totalmente assimétrico. Tá? A normal, a tendência não é captar tão bem. Tá? Então, talvez por conta disso, a gente possa botar esse comentário aqui. Ó. Talvez seja inapropriado utilizar uma medida fixa como usa o método da distância. Agora, preste atenção no detalhe. Ó. Às vezes, algo mais simples, tá, pode funcionar melhor do que algo muito mais sofisticado. Tá? Porque tu tem um número menor de parâmetros para controlar. Tá? Então, se tu tem algo com um detalhe para controlar, ele tem uma determinada variabilidade, um erro. Né? Se tu tem algo com 100, tu está sujeito a 100 erros. Então, teoricamente, pode funcionar melhor, mas na prática, nem sempre. Tá? Tem um trade-off entre o viés e a variância. Um modelo mais complexo vai ter um viés menor, mas tá, pode acontecer de, quando tu for fazer uma previsão fora da amostra, tá, não funcionar tão bem, tá, devido a uma série de detalhes que tu tem que controlar. Tá? Muito bem. Então, a ideia aqui era utilizar uma metodologia mais sofisticada para ver se eu consigo captar melhor os resultados, os fatos estilizados. Tá? Metodologia baseada nesse método lá de Coppolas. Tá? A gente pode mostrar que, tirando a derivada parcial ali da Coppola bivariada, tá, eu tenho uma probabilidade condicional. Com base nisso, um artigo de 2014 definiu uma medida de mispricing ali, mau apressamento, tá? Que foi a seguinte, ó, o índice de mau apressamento aí seria o seguinte, ó, tenho duas variáveis aleatórias, a X e a Y, tá? Okay? Dois ativos, a gente pode imaginar assim, né? Maiúsculo é a variável aleatória, minúsculo valores que assumem a variável aleatória, tá? Então, dado que o retorno do ativo Y é igual a um determinado valor, a probabilidade do retorno do ativo X ser menor que um determinado valor vai dar um número entre 0 e 1. A ideia é que o preço está justo quando esse valor aqui for 0,5. Que daí a probabilidade de ele ser maior que aquele valor ou ser menor é o mesmo. Tá? Então, qualquer desvio desse 0,5 aí está indo para um determinado lado ali, tá? Estão se desapegando, digamos assim. A mesma ideia da distância. Mas duas medidas totalmente diferentes. Uma usa um desvio padrão e a outra usa uma probabilidade condicional. Então elas não são muito paralelas, tá? Elas vão dar resultados bem diferentes. Isso eu me dei conta fazendo a pesquisa, tá? Então, com base nisso, esse artigo de 2014 utilizou como medida de apressamento, deixa eu voltar para o anterior, que eu acho que eu não expliquei com clareza isso. Estou passando, perdão. Tá? Se vocês analisarem o que está escrito aqui, o que está aqui, a gente pode ver esse paralelismo, tá? E é o que está na página seguinte. Tá? Essa probabilidade pode ser escrita como aquela derivada ali parcial. Tá? Perfeito. E aquele valor de meio que eu tinha comentado com vocês. Certo. Tá? Bom, essas probabilidades condicionais vai dar um valor entre 0 e 1. Elas são bem variáveis. Tá? Pode um dia dar 0,99, no outro dar 0,05. Tá? Então, elas só medem esse grau relativo ali de mau apressamento para um único dia. Tá? O que eu fiz no artigo? Eu segui o que foi feito nesse artigo aqui de 2016, onde eu utilizo uma medida acumulada. Só vai ter sinal para comprar uma e vender a outra quando esses valores se repetirem para um lado um número X de vezes, passando de um determinado limiar. Assim como é o método da distância. Só quando o desvio padrão abrir mais que um determinado valor é que eu começo a operação. Então demora dias, não é assim automático. Tá? Bom,
eles descontaram menos meio aqui, tá? Para ficar uma medida normalizada, daí agora não é mais uma medida de probabilidade, é um valor de menos 0,5 a 0,5, tá? Porque o zero fica um valor central ali. Quando estiver indo para um lado, lá está caindo muito, fica negativo. Quando estiver indo para o outro lado, está subindo muito, fica positivo. Caso contrário, se eu não normalizasse, esse valor ia sempre ser positivo, né? Onde é que eu ia parar? Vai somando probabilidades, vai dar um, né? Então, com isso daqui, quando uma estiver baixando, ela vai para o negativo, a outra vai para o positivo. Quando elas se cruzarem no zero de novo, elas voltaram ao valor original, ali, um valor bem justo, né? Digamos assim, que seria o 0,5 aqui. Tá? Então, a medida é, tu utiliza uma medida acumulada, tu pega o valor da anterior, vai calculando o valor diário e vai acumulando. Tá? Que valores a gente utiliza para fazer a abertura e o fechamento da operação? Ad hoc. Tá? Nesse artigo de 2016, ele utilizou 0,4 e menos 0,4. Tá? Eu não fiz isso. Tá? Eu testei vários também. Fui de 5 em 5. Comecei com 0,05 e menos 0,05. 0,10 menos 0,10. Simétrico eu fiz. Tá? Até 0,55 menos 0,55, quando eu reparei que não estava modificando basicamente os meus resultados. Tá? Eu fiz isso para um número de pares diferentes, 5, 10, 15 até 35. Tá? Então, eu tenho 7 valores ali. E tenho aqui, se eu não me engano, são 11 ou 13 limiares. Tá? Okay? Essas posições são desfeitas. Tá? Então, tu abre. Quando uma passa de 0,5, digamos, e a outra abaixo de menos 0,5, começa a operação. Quando aquelas probabilidades reverterem para zero, probabilidades não, né? Aqueles índices, não é mais uma probabilidade. Cruzarem de novo em zero, ele está... preço está justo, digamos assim, e eu desfaço a operação. Tá? Muito bem, como é que foi feito isso daí? Agora, logo a seguir vai vir um desenho aqui, vai ficar mais claro o que eu estou fazendo e o porquê eu estou fazendo isso, a motivação. Tá? Mas eu estimei aquelas marginais lá, utilizando o modelo Armagarch. Tá? Com o que sobrou, eu estimei uma função cópula. Tá? Aqui são as minhas univariadas ali, que eu estimei via um Armagarch. Tá? E eu testei várias funções diferentes para normal, T, essas aqui, a Clayton, Frank and Gamble, que vocês não devem conhecer. Uma mistura, isso daqui é um diferencial que eu fiz no artigo, tá? Eu fiz uma mistura de cópulas, já vai ficar mais claro o porquê, tá? Eu queria captar diferentes cenários de dependência. Dependência caudal inferior, superior. Tá? Então, eu fiz uma mistura. Essas três aqui pertencem à mesma família. Uma mistura delas continua na mesma família. Tá? E, basicamente, é isso daqui. Tá? Meu artigo lá que fala cópula mista. Né? O ponto foi esse aqui. Qual era a minha ideia? Logo a seguir, eu botei um slide com desenho. A Clayton é uma distribuição lá de probabilidade, tá? Que ela mede bem a dependência caudal inferior. A Gamble mede bem a dependência caudal superior. Então, a minha ideia foi o seguinte, para que eu vou trabalhar com isso separado? Por que eu não faço uma medida conjunta? Em dias que o mercado está caindo, ela dá um peso maior para essa daqui que modela melhor a parte inferior. Em dias que está subindo, ela dá um peso maior para essa daqui que tem uma modela melhor a dependência caudal superior. Essa é simétrica. Eu substituí pela T também, que é simétrica, para verificar isso. Tá? Então, qual era a ideia? Aqui eu vou captar um número muito maior de cenários. Não preciso fazer separado. Eu faço tudo junto e vou dando pesos diferentes ali. Tá? Então, está aí o desenho. Distribuição normal. Não mede nenhuma dependência caudal aqui. É simétrico. T até pega, tem uma dependência aqui, mas ela é simétrica também. A Clayton, que eu falei para vocês, ó, mede melhor a dependência caudal inferior. Ó. Aqui, ó, pense em correlação aqui, que vocês vão enxergar o que eu estou falando. Ó. Aqui está mais fininho, a correlação é maior. Aqui está mais espaçado, né?
a correlação é menor. Então, ela capta melhor a dependência na parte inferior. A Gamble, o contrário, ó, aqui ela capta melhor a dependência. Tá? Então, ao fazer aquela mistura, a ideia era exatamente essa. Captar melhor a dependência em qualquer dia. Mudando os pesos. Tá? Cobrindo melhor. Tá? E a Frank ela é assimétrica, tá? Apenas um pouco diferente. Isso aqui são todas as curvas de nível. Tem outras, tá? É, eu acho que eu pus mais um desenho aqui na sequência. Logo a seguir tem, tá? Então, eu calculo aquelas derivadas parciais. Tá? Vou passar rápido esse daqui. E eu tenho que definir quais são os meus limiares. Esses deltas aqui são aqueles valores. 0,5, menos 0,5, 0,4. Qual que eu vou utilizar, tá? Eu vou ter que definir quais são esses meus limiares para abrir e para fechar essas operações. É feito tudo muito ad hoc na literatura, tá? Provavelmente os autores fizeram cálculos lá, só que eles não apresentam, tá? Então, no artigo aqui, eu estava buscando fazer uma análise de sensitividade. Vamos variar um pouquinho aqui para ver se é robusto, tá? Essa era a ideia, tá? As posições são fechadas quando retorna a zero, lá eles se cruzam, ou no último dia da operação. Daí, a cada 6 meses, acaba e eu recomeço com outros pares. Tá? Muito bem. Então, no artigo eu usei, já vou explicar por quê, esses limiares aqui, 0,2 e menos 0,2. Tá? Muito bem. Por que será que eu utilizei esses valores? Só uma última ilustração antes de a gente passar para os resultados. Aqui são as probabilidades condicionais, digamos, a cada dia lá. Digamos que esse aqui fosse meu limiar, tá? Então, esses pontos aqui na parte achurada estariam dizendo para eu comprar ou vender um ativo. Aí, para outra probabilidade condicional, daí eu tenho os mesmos pontos. O que foi feito, tá, é uma intersecção disso daqui, ó, tá? Então, só as que estão aqui na intersecção é que vão me dar o sinal de começar a operação. Tá? Não pode ser apenas uma passou de 0,5 se a outra não está abaixo de menos 0,5. Tá? Tem que ser casado isso daqui. Tá? Poderia fazer isso? Poderia. Não foi testado. Fiz casado. Tá? Meus resultados ali. Tá? O último aqui, 2 sigma. É o valor da distância. Tá? Ok? Os outros aqui são os thresholds aqui que eu utilizei. 0,05, 0,1, menos 0,15 até o 0,55. Por que que tem um box plot aqui? Porque são 7 valores, gente. 5 pares, 10 pares, 15 pares. Cada box aqui é formado por 7 valores para os limiares que eu utilizei. Tá? Então, aqui a gente pode ter uma ideia dos retornos analisados nesse gráfico, tá? Utilizando o capital comprometido e utilizando o capital totalmente investido. Preste atenção aqui que eles não estão na mesma escala, tá? Não se atrapalhem com isso. Esse aqui acaba em 4 aqui, esse aqui começa em 4. Tá? Então, não estão na mesma escala, mas dá para a gente ter um olhar, ó. Então, da distância não está muito longe do método da cópula, tirando esse daqui. Mas por que que eu escolheria aquele ali? Aí seria, não seria muito justo em termos acadêmicos, tá? Já que eu também não variei esses 2 desvios. Deveria variar também, 1,5, 1. Se eu vou escolher o ótimo ali, eu também tenho que fazer isso aqui. Botar 1, 1,5, 0,5, 2,5 desvios. Tá certo? Eu não fiz isso. Eu não peguei aquele lá porque deu maior. Vocês já vão enxergar o que que eu fiz. Aqui, ó, que o melhor seria esse limiar aqui, 0,25. Tá certo? Mas também não peguei ele. Peguei 0,2 menos 0,2, como eu falei para vocês. Tá? Por quê? Para ser honesto ali na minha análise. Tá? Entendeu? Eu teria que variar ali o valor do sigma também, já que eu variei vários aqui do cópula. Tá? Slide seguinte, eu acho que tem o desenho para o Sharpe, tá? O anterior eram os retornos anualizados, tá? Então aqui a gente pode ver que esse 0,25 aqui tá bem, aqui também, mas eu não peguei ele, tá? Tudo bem, por quê? Porque eu não variei o valor da distância. Então, na página seguinte vem a explicação por que que eu usei o 0,2 e menos 0,2. Só quero que vocês olhem bem, ó, que o 0,2 não é dos melhores aqui, estão vendo?
Tá? Então, mas academicamente seria incorreto eu pegar lá o maior, tá? Já que eu variei para copo e não variei para o metro da distância. Muito bem. Então, é o seguinte, ó, com 5 pares, eu fui verificar o seguinte. Ó, quando eu usei, aqui tem umas estatísticas descritivas. Ó, com 5 pares, o método da distância abriu 350, deu 352 sinais de operação para esses meus 25 anos. Aí eu pensei o seguinte, bom, o método da distância usa desvio padrão, o método de copo usa uma probabilidade condicional. Não é simétrico, são medidas diferentes. Como é que eu vou analisar se um método está sendo superior ao outro, já que eles utilizam medidas diferentes para abrir o par? Tá? E eu utilizei a seguinte ideia, vamos equiparar o número de operações. Aí, elas estão sujeitas ao mesmo custo de transação. E daí eu consigo ter uma comparação mais honesta. Foi a ideia que eu tive. Tá? Então, eu procurei, dentro daqueles limiares, o que estava mais próximo de 352 operações. E, de fato, era o 0,2 e menos 0,2. Que vocês viram que não era o ótimo ali. Tá? Então, eu utilizei isso. Tá? Aí eu fui tentar fazer o mesmo para outros pares, por exemplo, 20. Não dava. O método do copo, com aquele valor acumulado, é muito mais conservador, como vocês podem ver. Ó. Se eu multiplicar por 4, aqui não está tão longe. Mas esse aqui está bem longe. Tá? Ah, mas quem sabe se eu pegar um limiar menor que 0,2 e menos 0,2? Não dava. Nem com 0,05 eu conseguia equiparar. Só se eu ficasse muito próximo de zero. Tá? O que eu não quis fazer. Tá? Então, eu defini e a minha comparação que vai vir nos resultados foi com base em 5 pares, que é quando eu consegui equalizar aqui o número de operações. Tá? No slide seguinte tem 35 pares. Tá? Vocês podem ver que esse aqui aumenta quase que proporcionalmente, esse aqui não. Tá? Número muito maior. Muito bem. Então, vamos aos resultados. Usando aquele limiar lá de 0,2 menos 0,2. Método da distância com 5 pares e capital comprometido. 2,6% ao ano. Excesso de retorno. Já é descontando uma renda fixa. Tá? Cópula, aproximadamente 4% ao ano. Sharp, aproximadamente o dobro aqui com cópula. Tá? Estatística T, significante a 1%, com método da distância apenas a 10%. Tá? Percentagem de trades negativos. Lá no final, se não convergiu, eu tenho que desfazer. 46,98% para distância, 41,79% para copo. Não é tão baixo assim. Tá? Maximum drawdown. Essas são medidas, os dois piores dias em sequência e os dois piores dias num período de 6 meses. A distância maior possível entre 2 dias num período de 6 meses. Tá? Essa aqui, 2 dias consecutivos, e essa aqui, 2 dias num período de 6 meses. Tá? Então, o método da distância teve uma queda aí, 6,73% em 2 dias consecutivos, o índice, para 6 meses aqui, 19,62%. Cópula, bem melhor, né? 4,36 em 2 dias consecutivos, 9,29 em um período de 6 meses. Tá? 20 pares e 35, o método da distância é melhor. Mas aí foi aquilo que vocês viram. Tem muito mais oportunidades para lucrar. Abre muito mais pares. Tá? Então não foi meu foco. Eu botei aqui o SP500 também, o excesso de retorno do SP500, 4,36. Opa, maior que o aproximadamente 4 do Copua, isso mesmo, não tem nada de errado nisso, gente. Essas medidas aqui, a contrarian, o objetivo é qualquer cenário do mercado, quando estiver caindo, quando estiver subindo, quando estiver andando de lado. Nesse período de 90 a 2015, o SP500 subiu. Eu botei uns slides de backup, se vocês quiserem ver, onde teve a crise da bolha do dot-com e onde teve a crise lá do subprime, SP500 negativo, excesso de retorno e cópula positivo. Cópula ou outro método à distância também. Tá? Então, não tem nada de problema nisso. O que tu quer é te resguardar contra o prejuízo quando tu está utilizando isso daqui. A princípio. Tá?
Então, mas olhem o Sharp, ó, 0,23. Muito menor que o 0,63. Tá? O máximo drawdown, 4,36, 12,42. 9,29, 46,74. Tá? Teve uma queda máxima ali em 6 meses, entre 2 pontos e 46,74. Provavelmente lá na... É o excesso de retorno, lá na crise do subprime, esse valor ali, tá? Muito bem. Capital completamente investido, tá? Daí Coppola vai muito bem, mas esse cenário aqui é um pouco menos real, tá? 11,58, tá? São valores enormes, tá? Sharp 0,78 contra 0,28, tá? Então, não foi... É interessante de ver, mas não foi muito meu foco. Pode ser meu foco para uma pesquisa futura. Tenho uma ideia de como melhorar isso, me aproximar mais daquele valor. Tá? Gráficos. Retorno analisado cumulativo. Começa com 1, com todo mundo. Tá? O que aconteceria? 5 pares é o que está lá em cima. Azul é a cópula mista, verde é a distância. Então, a cópula mista, no longo prazo, aqui ganhou. E reparem, tem algo bem interessante aqui, ó. Lá por 2010, o método da distância caiu, ó. E a cópula continuou subindo. Então, depois da crise do subprime, ainda parece que foi melhor ainda. Tá? Full investor, como vocês viram, muito maior lá os valores para a cópula, tá? E com 20 pares e 35, o método da distância era melhor, para o capital comprometido. Tá? Mas meu foco foi nos 5 pares, porque foi onde eu equalizei ali os custos. Tá? 352 pares, 348. Tá? Um Sharp imóvel, aqui que eu calculei, com uma janela de 5 anos. Tá? Estimei uma densidade através de um método não paramétrico. Tá? Aqui a gente está vendo o Sharp, ó, do método com cópula também, superior ali, ó, passando de 1 ali, uma boa probabilidade, digamos assim, uma boa percentagem. Tá? Para full investor, mais ainda. Tá? E aqui com 20, 35, daí, aqui um caso parece mais parelho, né? E aqui tem uma área maior aqui para distância, mas também tem uma área menor lá. Tá? Enfim, 5 pares era o meu foco ali, como eu comentei com vocês e expliquei o motivo. Muito bem. Certo, os retornos foram positivos. Um bom, razoável valor. Eu fiz para dados brasileiros, eu estou trabalhando no artigo, daí a distância é bem maior. Estou encontrando 8% com cópula mista. E eu peguei dados de 2010 a 2016. O Brasil estava caindo nesse período. O Ibovespa, menos 1% excesso de retorno nesse período. 8% com cópula. Tá? Mas será que esses retornos são de fato persistentes ou eles apenas são um retorno pelo risco? Será que não é porque o mercado andava subindo também nesse período que houve esse retorno? Se o mercado estiver subindo 2% ao mês, uma ação que esteja subindo 2% ao mês não quer dizer que seja boa, e sim apenas está seguindo o fluxo do mercado. Tá? Então, a ideia era testar utilizando fatores de apressamento aí, de risco aí, de fama à frente. Tá? Fama à frente, eles fizeram um artigo em 2016, onde eles utilizam os 3 fatores, que é um artigo lá de 93, e mais 2. 5 fatores. No site do Kenneth French tinha 8 fatores. Eu resolvi pegar os 8 direto. Tá? E eu fiz um teste para ver se deveria retirar algum, usando A e C e B e C. Sou estatístico, né? Não consigo me contentar ali, tá, com a ideia, ah, tem que ser essas aqui. Vamos testar. Evidence-based. Tá? Então, eu testei e sobreviveram 7. Saiu o short-term reversal, tá? Que é uma outra que tem lá. Então, eu testei essas 7. Então, a gente pode ver, esses dados aqui são mensais, tá? Não estão anualizados. Tá? Então, em basis points, que a gente chama isso daqui, 35 e 25. Tá? Esse aqui é o que a gente chama de alfa. Tá? Esse aqui é o que a gente chama de beta. O beta ali, eles são significativos. De fato, tem um efeito do mercado. Porém, os valores, assim, em termos econômicos, não são grandes. Tá? 3 zeros ali. Tá?
E as outras medidas têm momentum aqui, tá? Também se mostrou significativo, reversal para o distance. Tá? 3 estrelinhas ali, significante é 1%, 2, 5%, 1, 10%. R2, aqui é importante, ó. Essa estratégia é considerada neutra ao mercado. Então, o que eu espero em estratégias neutras ao mercado é que elas não sejam explicadas por fatores do mercado. Então, eu quero que o R2 ali seja próximo de zero. E, de fato, aconteceu. 1.0015 apenas. Distance maior, né? Mas também não muito alto, 0.028. Então, significa que essas medidas de apressamento aí de forma à frente, estendidas, digamos assim, estão explicando pouco o alfa, tá? O retorno, aí, os lucros da minha estratégia. Tá? Razoável. Um bom resultado. É, capital completamente investido, um valor maior. Tá? Mas... Muito bem. Então, os alfas são... o intercept ali são positivos e significantes. Tá? Calculando, anualizando isso daqui, eu me dei conta, tá? Esses valores aqui vão de 25 a 98. Tá? Apenas 2 a 7 desses números aqui, basis points, que a gente chama, tipo... Se eu analisar lá, sem utilizar os fatores de fama à frente, tá, eu chegava a algo como 91 aqui. Então, 98 está 7 de diferença. Tá? Então, aqueles valores ali explicam entre 2 a 7 basis points. Tá? Ou seja, de 25 ele explica só 2. E 23 não são explicados pelo mercado, digamos assim. Tá? Então, explica pouco. Olhando o R2 e... analisando isso que eu acabei de falar, somente uma pequena parte do excesso de retorno são explicados pelos esses 7 determinantes de risco. Tá? Página seguinte. Então, minhas conclusões. A ideia de Coppola era captar associações lineares e não lineares também. Além disso, ao fazer a Coppola da mistura, eu cobri uma estrutura de dependência muito maior, ao mesmo tempo, positiva e negativa. Tá? O que eu encontrei? Que o método que eu propus, tá, foi superior ao método da distância quando o número de pares é equiparável, 5 pares, especialmente depois da crise, como vocês viram que estava subindo lá e o outro caindo. O que mais? Acabamos de ver, tá, que eles... Que essa estratégia gera retornos anormais, tá? Grandes, 35 basis points ali, a gente viu na anterior, e significantes são 1%. Deixa eu até retornar para chamar mais atenção disso. Ó. Ela é significante, ambas são significantes, ela é significante a 1%, ó. O método da distância apenas a 10%. Tá? Então, por isso que eu chamei a atenção ali que ela é a 1%. Tá? E apenas uma pequena parte dos lucros foi explicada por aqueles fatores de apressamento lá de risco, tá? Que é o beta, o portfólio do mercado, o tamanho da empresa, small minus big, o valor da empresa, high minus low, uma medida de investimento, de lucratividade, momentum e reversal. Tá? Além das conclusões, eu coloquei aqui... Tem tempo ainda? Estourei? Tá, só um comentário aqui. Eu botei algumas pesquisas futuras, tá? Que seria eu mudar, né, o método da distância, usar um valor fixo, tá, fazer uma alteração. Por que usar cópula bivariada e não trios? Compra uma e vende duas? Vende duas e... Tá? Compra duas e vende uma? Quem sabe eu vou explorar daí... Né, mais informação a fazer isso. Tem outro tipo de cópula que são mais, mais flexíveis. Tá? Eu utilizei cópulas estáticas. Tem cópulas tempo variantes, tá, que são chamadas de Vine cópulas. Tá? Esse é o último. Eu trabalhei isso daqui, vem da literatura de computação. Eu fiz um período de treinamento, lá, que eu chamei de formação, e um período de teste, que era o período de trading. Mas isso aqui, eu encontrei os pares que estavam melhores ajustados. Não significa que eles vão
funcionar melhor lá. Por que não fazer algo assim, um treinamento, daí tu faz uma validação. Não verificar os que estão melhor ajustados, e sim os que estão prevendo melhor. E daí, continuar utilizando isso. Outras técnicas, machine learning, aí, que eu estou explorando, inteligência artificial, eu estou fazendo um artigo com o pessoal do ITA, tá? Onde a gente utiliza inteligência artificial, tá? Para selecionar os pares. Está no começo ainda. E outra coisa que eu poderia utilizar é análise de sentimento. Usar textos, minutas lá, que tem sobre os ativos. Isso tem informação. Tá? Tem informação sobre a atividade econômica. Tá? Ah, eu vou transacionar Petro 3 e Petro 4. Vamos ver o que a empresa está falando lá. Tá? Às vezes tem um enrolation lá, né? Coisas mais complexas. Tá? A gente pode captar informação através de textos e usar isso como um fator. Tá? Obrigado. Desculpe ter me estendido tanto. Muito obrigada, Fernando. É incrível que, assim, muitas sugestões que eu teria, ele já colocou aqui nesses dois últimos slides, então não tem muito o que falar, eu acho, né? Pessoal, vocês têm alguma pergunta, alguma questão? Comentário? Não, primeiro, assim, nossa, foi, a apresentação foi muito boa, foi muito didático, né? Muito, muito legal. É bacana a gente ver assim, outras possibilidades completamente novas que eu não tinha percebido. Acho que para nós todos aqui é bem, bem interessante. E principalmente pela questão da didática. Assim. Eu só tinha uma pergunta que eu não entendi muita coisa, verdade, mas uma que me chamou a atenção. Por que, que tu dissesse que, a tua observação foi estática e não foi variável no tempo? Não, a medida da cópula, ela tem uma medida de dependência. Essas que eu mostrei aqui, deixa eu voltar lá para o desenho. Aquele desenho lá onde tem opa, me atrapalhei aqui. Ela não volta? Ah, tu tirou? É que é onde tem o desenho, tá? Azul lá. Aí. Elas têm uma medida de dependência, todas elas, e é uma medida única. Ela não depende do tempo. Ela não é tempo variante. Tem aquela Vine Copulas, ela utiliza uma medida que se ajusta a cada dia. Tipo, eu estou trabalhando aqui com uma janela de 6 meses. Eu vou ter um valor fixo da medida de dependência nesses 6 meses. Eu não gostaria disso. Eu gostaria de um valor variante. A cada 6 meses eu vou reestimando, mas eu tenho um valor fixo. Ela pode ser diferente, a cada dia ela pode ser diferente, porque eu tenho um novo valor. Tá certo? Então, daí o ajuste, claro, é um modelo mais sofisticado ainda, porque eu tenho mais parâmetros a estimar. Mas pode ficar melhor, é algo a ser investigado. Aquilo que eu falei antes, nem sempre um modelo mais sofisticado vai me gerar um resultado melhor fora da amostra. Tá? Ele pode ter um viés menor, um modelo mais complexo, mas fora da amostra ele tem mais fatores de variabilidade. Então, tá, qualquer erro de estimação pode me gerar uma credibilidade menor, né, uma variância maior. Tá? Pessoal, alguma outra observação, pergunta? Fernando, uma última pergunta. Não, que tiver um minutinho, só queria mostrar para o pessoal, eu botei alguns slides aqui, não sei se todos ficaram convencidos aqui do SP500, tá? Que deu um resultado superior. É rapidinho, Luciano. Tá? Ah, queria ir lá para o final e não para o início. Bota lá no final, nas últimas duas, por favor. Isso. Tá, deixa eu voltar aqui uma. Na tabela 7, eu acho que é. Tá, então, o SP500, de fato, deu aquele valor maior. Ó, mas quando eu olhei aqui, ó, subperíodos, ó, aqui houve a crise da bolha do dot-com e aqui houve a crise do subprime. Ó. Então, reparem o Sharp, ó, o SP500, o retorno, né, foi negativo, enquanto cópula, eu acho que está no full investor, tem que ser na anterior, tá, porque o full investor realmente dá um... Tá, deixa eu voltar uma aqui. Certo, tá? Então, ó, mesmo nesses casos aqui, ó, olha o Sharpe do cópula misto, 1.09.
e o do SP500, o buy and hold lá, menos 0,13. Tá? Então, aquele valor, 4,36 e o 3,98, não é bem assim. Se o mercado tiver bull, vai acontecer isso. O negócio é que eu quero utilizar essas técnicas no momento onde o mercado não está indo tão bem, em geral. Ou para preservação do meu patrimônio, tá? Essa é a ideia. Não, uma última questão só. E aí, desculpe a ignorância da minha pergunta. Faria sentido trabalhar com subperíodos, não considerar todo esse período que você utilizou na amostra? 6? Isso. 12, com certeza. É mais um dos... Pra comparar. Lembra que eu falei que tem muitas e... coisas ad hoc, sim, na literatura. Com certeza a gente poderia avaliar qualquer uma dessas janelas aí, dessas escolhas, tá? Então, como eu queria publicar, eu basicamente eu segui o padrão da literatura. Mas, assim, em termos práticos, com certeza, por que 12 meses e 6 meses? Por que não um período mais curto? Por que não usar high frequency também, dados intraday? Tá? Com certeza, a gente pode encontrar coisas, valores superiores a esse. Certo, Fernando. Isso. É. Então, o objetivo aqui era publicação, então... É? Eu? Ah, não sabia. Uhum. E em mercado emergentes, isso tende a funcionar ainda melhor, como eu estou vendo no artigo que eu estou trabalhando. Porque tem uma volatilidade maior, né? Então acontece de ter mais sinais ali, mais ineficiência do mercado. Certo. Bom, Fernando, muito obrigada. Reforço o comentário que o Thiago fez a respeito da apresentação. Assim, é um tema complexo, certamente, para todos nós, mas a tua didática, tentar, obrigado, de fato, esmiuçar isso e passar um pouco muito mais da intuição. Uhum. Né? E uma observação importante que, para todos que forem trabalhar com exercícios empíricos, né, essa preocupação que o Fernando colocou aqui, de nunca se contentar com o que já existe de definição prévia, né, a resposta nossa nunca deve ser assim, ah, vou fazer porque fulano já fez. Né? Então, se questionar, né, e não usar essas pré-definições, essas definições ad hoc, simplesmente replicá-las, né, e fazer justamente os testes de robustez, testes de sensibilidade, né, para verificar o quão robustos são os resultados. Né? Tá certo. Então, muito obrigada a todos. Agradeço mais uma vez o Fernando. Obrigada.